Igor, vamos lá dançar. Vamos lá. Sabe, Igor, sabe. É assim. Ah, dole, tá, le, petit, petit, po. Ah, Igor, vamos lá. Ó, não sei, ó, vamos lá, assim, ó. Vamos, Igor, assim, ó. Ah, do. Adoleta, le petit petit pola, puxa o rabo do tatu. Ai! Agora a gente faz ao porco. Não, alongamento. Seriedade. Sou pássaro de fogo. Que canta o teu ouvido. Vou ganhar esse jogo, te amando feito um louco. Quero seu amor bandido. Não diga que não, não negue a você. Um novo amor, uma nova paixão. E agora ao tchan. Agora faz só pra encerrar. Não, a ruge. Ruge. Tá aqui, ó. Acelerê, ha, derre, de repeto, derrebere sempre o nomava. Olha lá, vai. Olha lá pra câmera lá, Igor. Você tem que olhar pra câmera. Mas eles vão dizer que é aquela dança do Siri do Pânico, mas não é dança do Siri. Não é essa, foi nessa. Que dança que é essa? Essa é a dança. Acho que do cisne. Do cisne. Do pato. Do pato? Do mato. Do mato. Do cato. Assim. E depois tem assim, ó. Não, eu fiz em ti. E eu fiz em ti. Tá bom, Igor, sai daqui. Deixa eu fazer meu programa, cara. Ai, pelo amor de Deus, um pai de santo. Olha, um pai de santo, gente. Tudo bem com vocês, meus amores? Mais uma vez aqui o Bruxo Malagueta. Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação. Dá o teu joinha pra mim, por favor. Hoje a gente vai falar sobre a festa do touro. E, gente, a minha casa é assim, a família Malagueta é assim. Dia e noite a gente tá brincando, a gente tá rindo, se divertindo. A Péricles Joana, a Louro José, tá ali na porta também. E por que eu tô tão feliz? O porquê que eu tô tão alegre? Porque a festa do touro, a festa do boi foi um sucesso, gente. Um sucesso. Do início ao fim, toda a correria, tudo que eu fiz, tudo que eu tive que ir de um lado e pro outro, valeu muito a pena. Nessa festa, eu coloquei no Facebook que nós tínhamos 1.100 pessoas, né? Pra não ter problema, porque o limite que eu era permitido era até 1.000 pessoas. E acabou que eu coloquei 3.000 pessoas na rua, né? Quase 3.000 pessoas, mas fazer o quê? Né? Graças a Deus, aos orixás, ao povo, a gente fez uma festa louvando o povo de Exu, pedindo as bênçãos, a proteção, a saúde. Era a mesma coisa que um culto de outra religião. Nós estávamos aqui pedindo as bênçãos do povo de Exu, né? Do início ao fim, gente, dos decoradores que vieram fazer um lindo trabalho aqui, detalhe por detalhe, que colocaram peça por peça no seu lugar, tapetes, lustres, castiçais, cortinas, mais iluminação ainda que a casa já tem, aos garçons que foram servir o churrasco que estava sendo servido, os doces, os salgados, tudo, foi muita comida servida, as bebidas também que foram servidas, foram distribuídas, aqui a gente fez, deu mais de 2.000 fardos, se eu não me engano, de cerveja que a família Malagueta distribuiu para o pessoal. Então o pessoal pode beber à vontade, pode ficar feliz, pode curtir a festa, né? Depois, no final, o povo inteiro sentou no salão para comer. Gente, foi muito legal, né? Eu já sou pronto no Exu desde os meus 16 anos de idade, tenho meus axés. Enfim, era muito jovem quando recebi esses axés. E nesse ano, a Pombugira Rainha, a minha guardiã, decidiu escolher alguém para cortar para ela, escolheu o meu babalorixá do candomblé, né, para cortar para ela. E foi ofertado esse touro, esse boi, né, para ela com muito carinho. E as respostas foram imediatas, como vocês podem ver, né? Eu comprei mais um carro, né? Trocar, e quando a gente dá o nosso na troca, eu fiquei com os dois. Então eu comprei mais um carro, mais uma caminhoneta que eu queria demais, que era a minha caminhoneta branca agora. Outro dia eu mostro pra vocês, vocês vão amar. E foi resposta da festa.
Ainda mais tudo de maravilhoso que está acontecendo na casa. A família Malagueta cresce cada vez mais, ainda consegue ajudar as pessoas que estão precisando, né? É, diversas famílias carentes vêm aqui nas segundas-feiras, que é quando a gente consegue doar o leite que a gente arrecada, né? Então a gente vai arrecadando leite durante a semana, chega no final de semana nós doamos para quem precisa, né? Isso faz parte da minha família religiosa. Muita gente de diversos lugares estão entrando para dentro desta família, porque família Malagueta, como eu sempre falo, não é meu apelido, não é minha, é de todos os meus filhos e netos. Então, com essa festa, melhorou muito mais as coisas que tinham para melhorar. A gente teve um retorno gigantesco, tanto e principalmente do espiritual, porque a rainha mostrou quem é quem, a rainha botou nos seus lugares quem merecia estar aqui dentro, quem já tinha cumprido sua missão e por aí foi. E nós permanecemos aqui com essa energia maravilhosa da família para todos vocês, gente. Eu queria agradecer imensamente o carinho de todos que comentaram, deram a sua opinião, falaram, mesmo os comentários negativos. Isso é marmotagem, isso não está incorporado, isso e aquilo. São os donos da verdade, né? Que eu fiz no vídeo falando sobre haters. A gente vai ter um novo vídeo falando sobre haters. E eu vou pegar simplesmente a parte das festas, porque eu gosto de ver os ditadores da verdade que acabam corroborando. Ah, eu queria muito falar essa palavra. Acabam corroborando pro declínio da fé, né? Pra diminuir a religião, pra destruir a religião. Porque quando nós apoiamos o nosso irmão, nós aplaudimos o nosso irmão, se ele não está te agredindo, se ele não está te machucando, você não tem o direito de machucar ele, né? Ou seja, as pessoas que comentam negativamente suas opiniões horrendas, eu não creio que tenham esse direito, porque eu não faço isso com elas. Mas eu respeito, né? Mas toda ação tem uma reação. Todos os comentários negativos, as coisas negativas que falam pra mim, entra por aqui, sai por aqui, traz engajamento nos meus vídeos. Então podem comentar o quanto quiserem. Além de tudo de maravilhoso que aconteceu, gente, teve um youtuber chamado Mano Ed, que fez, como é que fala, produção? React. React, tá. Que fez o react, né, que a produção tá falando, que é o quê? É reagir a um vídeo. E, gente, o carinho que ele me deu, eu me emocionei quando eu vi o vídeo, eu comecei a chorar, literalmente, porque foi o primeiro youtuber a reagir a um vídeo meu, a uma festa minha. Então realmente me emocionou, realmente me encheu meus olhos d'água. Mano Ed, um abraço, um beijo. Velho, muito obrigado pelo teu carinho. Com certeza, Pombugira Rainha tá muito grata. Isso é fato, por esse amor, por esse carinho, por essa aceitação. O mundo precisa de mais pessoas assim. Você falaste que queria vir até o Rio Grande do Sul, minha casa de portas abertas. Vou te esperar, vem mesmo. Fica aqui em casa quantos dias, quanto tempo quiser. Vamos gravar uns vídeos junto. Tá bom, meu irmão? Vou te esperar, tá? Um abraço. Meus amores que acompanham, que me amam, que me idolatram, que tudo também idolatro vocês, também amo vocês. Curtam, comentem, compartilhem. Quando vocês me virem na rua, pro Porto Alegre, qualquer cidade que for, me dá um abraço, porque eu amo abraço. Eu sou tipo aqueles ursinhos carinhosos, vocês lembram? Tá? Beijo pra vocês. Isso eu tô falando sobre a festa, porque eu tinha que vir falar e agradecer pra vocês a imensidão de maravilhas que aconteceu. Contrato fechado, carro novo, imóvel novo, viagem pra fora do país, um monte de coisa depois que a gente tocou a festa. Beijo, amores. Até a próxima. Assistiu meu vídeo, né? E provavelmente você deva ter pensado, né? Que cara legal. Pois é, pessoal. O Bruxo Malagueta trabalha já faz muitos anos nessas questões todas relacionadas à espiritualidade, com amarrações amorosas e realmente as amarrações antigas, aquelas que vocês já ouviram falar, que têm resultados rápidos, que são amarrações poderosas, que mantêm os casais unidos. Também trabalho com pactos de riqueza, acordos espirituais. Pactos, quando eu me refiro, nada tem a ver com o diabo, tá, gente? Muito pelo contrário. Acordos espirituais com a Pombagira, com o povo de Exu, com o Beuzebu também, que é uma divindade tão conhecida. Mas não desse formato que vocês têm esses conhecimentos,
negativos. Não. Os meus trabalhos todos são relacionados a esse povo que trabalha fortemente para mudar a sua vida. Também trabalhamos com afastamento de rivais, convence inimigos, tira demandas negativas, entre diversos outros trabalhos. Entre em contato comigo pelo meu WhatsApp e vamos resolver os seus problemas. Grande abraço do Bruxo Malagueta e muito obrigado por acompanhar meu canal.